Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Alessandro e hoje nós vamos fazer o treino funcional Ramsa. Para o treino de hoje vamos precisar de colchonete, um elástico e um peso. Vamos ter três blocos com três exercícios. Vamos repetir três vezes cada bloco com intervalo de 30 segundos no final de cada bloco. Primeiro bloco, primeiro exercício. É o abdominal infra-bike. Então, deitou. Elevou as pernas do chão, vai fazer simular o movimento de pedalada. Vai manter o movimento durante 40 segundos. Segundo exercício, mantém aqui deitado, é o abdominal infra com as pernas flexionadas. Então, deitou, mantém uma pequena flexão aqui. Os joelhos, elevou as pernas, sobe até lá em cima, vai subir o quadril, subiu, voltou, desce devagar, sem encostar o pé no chão, repete o movimento. Durante 30 segundos. Terceiro exercício é a prancha escalador. Apoiou as mãos no chão. Mantém o braço aqui na linha e na largura dos ombros. Tronco e quadril alinhado. Vai trazer uma perna até aqui, próximo do cotovelo. Sem encostar o pé no chão, voltou. Repete do outro lado. Alternadamente durante 30 segundos. Finalizou, descansa 30 segundos e repete o bloco novamente. Vamos lá? Abdominal infra. Bike. 40 segundos. Preparou. Valendo. Bora. Forçar, vamos. Forçar, bora. Vamos. Aí, abdominal infra, 30 segundos com os joelhos flexionados, preparou, valendo, bora. Forçar. Bora. Aí. Prancha escavador. 30 segundos. Preparou. Valendo. Bora. Forçar. Dez segundos. Aí, 30 segundos. Vamos repetir o bloco novamente.
10 segundos, já prepara. Abdominal bike, 40 segundos. Valendo, bora. Forçar. Vamos. Bora forçar. Aí. Bora. Abdominal infra, com os joelhos flexionados, 30 segundos. Valendo. Bora. Forçar. Aí. Bora. Prancha escalador, 30 segundos. Preparou. Valendo, bora. Forçar. Vamos. Aí, 30 segundos. Vamos para a última rodada do primeiro bloco. Retomo o fôlego. Já vai preparando. Abdominal bike, 40 segundos, valendo, bora. Vamos, bora, força. Vamos. Aí. Abdominal infra. 30 segundos. Valendo. Bora. Vamos, força. Aí. Prancha escalador para finalizar o primeiro bloco. Preparou? Valendo. Bora. Vamos. Aí. Ora.
Vamos para o segundo bloco. Primeiro exercício. É o agachamento sumô com remada alta. Então, afasta os pés um pouco mais largo que a largura dos ombros. Ponta dos pés voltadas para fora. Pegou o peso. Segurou o peso aqui na frente. Vai jogar o quadril lá para trás, flexionando os joelhos. Mantendo o tronco reto durante todo o movimento. Então, desceu. Subiu, traz o peso até próximo do queixo, mantendo os cotovelos voltados para fora. Desceu, agachou, subiu, sobe o peso. Vai repetir durante 40 segundos. Segundo exercício é o afundo. Mantém os pés paralelos, vai avançar uma perna. Vai descer sem avançar o joelho da perna da frente aqui muito para frente. Então, desceu, agachou, subiu. Vai repetir o movimento. 30 segundos de um lado, troca o lado, mais 30 segundos. Terceiro exercício. É a ponte com puxada de pano. Aí aqui a gente vai precisar de um pano. Ou quem quiser fazer também, dá para fazer só com a meia. Pega o pano. Sentou. Apoio os calcanhares aqui em cima do pano. Deitou. Eleva o quadril. Vai estender a perna, fazendo o pano deslizar lá para frente. Estendeu sem encostar. Voltou. Vai repetir o movimento durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente. Vamos lá? Agachamento sumô, com remada alta. 40 segundos. Preparou. Valendo, bora? Vamos? Forçar, joga o quadril lá para trás. Vamos. Bora, mais 10 segundos. Forçar. Aí, afundo, 30 segundos cada lado, preparou, valendo, bora. Forçar. Vamos. Troca o lado. Bora. Valendo. Forçar. Aí,
fronte com puxada de pano. 40 segundos. Preparou. Valendo. Bora. Forçar. Vamos. Forçar. Aí. 30 segundos. Retomo o fôlego. Bora. Respira. Já vai preparando. Agachamento sumô. Com remada alta. Preparou? Valendo, bora! Vamos. Joga o quadril lá para trás. Bora. Força. Aí. Afundo. 30 segundos cada lado. Preparou. Valendo. Bora. Tomou. Forçar. Troca o lado. Bora. Valendo. Forçar. Aí. Ponte com puxada de pano. 2. Vamos forçar. Bora. Vamos. Aí. 30 segundos. Vamos para a última rodada do segundo bloco. Retomo o fôlego. Já vai preparando, agachamento sumô,
com remada alta, preparo. Bora, valendo, vamos. Bora, joga o quadril lá para trás, vamos. Vamos. Aí. Afundo. 30 segundos cada lado. Preparo. Bora, valendo. Vamos. Vamos. Troca o lado. Bora. Preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Bora. Aí. Para finalizar o segundo bloco, ponte com puxada de pano. Preparou. Valendo, bora. Vamos, força. Bora, mais 10 segundos. Força. Aí. Segundo bloco finalizado. Agora vamos para o terceiro e último bloco. Primeiro exercício. É o desenvolvimento com peso. Pega um peso em cada mão. Mantém os braços aqui na lateral. Cotovelos 90 graus. Vai estender o peso até um encostar no outro. Subiu. E volta para a posição inicial. Vai repetir o movimento. Durante 40 segundos. Segundo exercício é a flexão de punho com elástico. Pega uma cadeira ou um banco. Vai pegar o elástico. Segurou com uma mão em cada ponta. Vai pisar aqui no elástico. Apoiou os braços aqui. Apoiou nas pernas. Mantém aqui o elástico puxando o punho para baixo. Vai fazer um movimento subindo o punho. Então,
flexiona o punho e volta segurando a resistência do elástico. Flexionou e volta devagar. Durante 40 segundos. Terceiro exercício é o tríceps bilateral. Então, pega o elástico, mantém os cotovelos numa flexão de 90 graus, estende os braços aqui na lateral. Vai fazer o movimento de extensão. Então, estende, esticando o elástico e volta, sem perder a posição inicial aqui. Então, mantém o braço parado, faz só o movimento de extensão. Volta, mantém o braço no mesmo lugar. Estendeu, voltou, vai repetir o movimento durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente. Vamos lá, desenvolvimento com peso, 40 segundos, preparou, valendo. Bora. Forçar. Forçar. Aí, flexão de punho com elástico. Preparou. Valendo, bora. Forçar. Tomou. Vamos forçar mais 10 segundos. Aí. Bora, tríceps bilateral, 40 segundos, preparou, valendo, bora, vamos, forçar. Vamos. 10 segundos. Aí. Trinta segundos. A gente retoma o bloco novamente. Dez segundos, já vai preparando. Desenvolvimento. Preparou. Valendo. Forçar. Vamos. Bora.
Forçar, vamos. Aí. Flexão de punho. Quarenta segundos. Preparou. Valendo. Bora. Forçar. Vamos. Forçar. 10 segundos. Aí. Tríceps. Bilateral. Preparou. Vamos. Valendo. Bora. Forçar. Estende bem. Bora. Vamos. Aí, 30 segundos, vamos para a última rodada. Retomo o fôlego. Dez segundos, já prepara. Desenvolvimento. Preparou. Valendo. Forçar. Vamos. Bora. Aí. Flexão de punho. 40 segundos. Preparou. Valendo, bora. Forçar. Vamos. Vamos, mais 10 segundos, bora. Aí, tríceps bilateral para finalizar. Preparou. Valendo. Vamos forçar. Vamos. Bora, mais 10 segundos.
Aí. É isso aí, pessoal. Finalizamos. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo treino.